É isso aí, meus queridos. Finalizado aqui o novo polo, onde envelopamos aqui o teto. O menino tá dando aqui os, finalizando aqui os detalhes finais. Mas olha esse meu envelopamento aqui da Oracal, como fica bem espelhado, muito legal. Show de bola. Mostrar o detalhe aqui, ó, da anteninha. Um acabamento perfeito, produto com garantia. E que dá um design no carro. Esse carro aqui todo estiloso, já veio de fábrica aqui com esse detalhe aqui do retrovisor, vermelho, painelzão. Deixa eu mostrar aqui pra ele. Ó, chique, hein? Boa, deu uma personalizada bem legal, né? É o novo Polo. Pro Polo nós temos vários outros produtos. Temos também... Ah, essa aqui é a versão Beats Audi, por isso que ele vem com esses acabamentos vermelhos. Bem legal, né? Mas para ele nós temos também lâmpadas de LED, frisos laterais, desbloqueio do multimídia, as rodas também para algumas versões que não vem. Mas esse vídeo aqui eu fiz mais para mostrar o envelopamento do teto aqui, que ficou muito legal. Quanto tempo de serviço aí, Marco, velho? 2 horas, né? Muito legal. É isso aí, galera. Mais um serviço executado aqui pela Auto Alva Acessórios. Beleza, galera? Vou deixar os contatos nossos de Facebook, Instagram e também do WhatsApp para vocês pegarem orçamento, saberem mais detalhes e conhecer o nosso serviço aqui. Beleza, galera? Espero que tenham gostado do vídeo. Não esqueçam de clicar no joinha e até a próxima. Valeu!